Olá pessoal, aproveitando aqui, ó, inscreve no nosso canal aqui, deixe suas dúvidas. Aqui é a nossa carga de RF, né, ó, compacta. E nós temos uma versão que é de 100 watts, 150 watts, 250 watts. E para potências maiores, tá certo que o dissipador é maior também. Essa aqui é para uso contínuo de até 50 watts, tá? É um produto, ó, nacional, robusto, dos parafusos de aço inox aparente, né? Aqui é chapa de aço niquelado, né? Para ser robusto, e carcaça de alumínio aqui. Conector com banho de ouro industrial, né? Se a gente vê o douradinho lá. Ó. E temos uma versão aqui de N, UHF e N macho, tá bom? É um produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. Empresa de engenharia com mais de 7 anos de mercado. E vamos falar também aqui umas experiências que nós vamos fazer. Acabou de chegar aqui nossa empresa, ó. É um radinho aqui, ó. Esse é um radinho dual band, VHFU, né? Nós vamos ligar aqui nossa antena dual band, móvel e fixa. E tem um outro radinho que chegou aqui também, é compacto. É um radinho aqui quadriband. Nós também vamos ligar nossa anteninha no wattímetro e ver a performance da nossa antena e com o radinho aqui. E se tiver alguma dúvida aí, ó, deixe seus comentários aí, suas perguntas aí, tá? Um radinho compacto, ó, vai com conector UHF. Opera aqui com fonte de 12 volts ou ligado direto na tomadinha lá do isqueiro, né, do seu acendedor de cigarro, né, do seu veículo, né, e pode ser utilizado com essa antena móvel aqui, dual band aqui. Radinho muito bom, hein, gostei aqui, acabou de chegar aqui nossa empresa aqui, nós vamos fazer os testes aí para operação, tá bom? Junto da nossa carga, um wattímetro e os nossos comentários aí, tá bom, gente? Muito obrigado por ver nossos vídeos aí, espero que tenha gostado aí, tá? E vamos ver o que dá aí. Nós somos uma empresa de engenharia com mais de 7 anos de mercado já, tá? Desenvolvendo produtos nacionais aqui, ó. Aqui é a faixa de operação do rádio, né, ó. Um rádio quadriband, muito bom, bonito. E pelo custo-benefício, muito bom, viu? Adorei o rádio aqui. Tá vendo, ó? Um radinho aqui, ó, chinês, né, mas de alta qualidade. Isso é o reflexo da educação e pesquisa aí. E aqui é o outro rádio também, ó, tá? Isso não tem nem especificação aqui, mas é isso aí, gente. Muito obrigado por ver nossos vídeos, assistir nossos vídeos no nosso canal aqui, tá? Aproveitando, deixe seu like, seus comentários aqui. Muito obrigado, um abraço aí. E vamos logo, logo em breve soltar mais vídeos com os radinhos ligados aí nas nossas antenas, que permite aumentar a cobertura, tá bom? Muito obrigado, um abraço aí, até a próxima. Valeu aí.